Olá, tudo bom, você? Meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal HostTube. No vídeo de hoje vou estar ensinando para você como corrigir o erro de index-off do seu WordPress na hospedagem da VELOX Host. Mas antes, já deixa o seu like nesse vídeo e se inscreve no canal para estar por nossos tutoriais. Então, para corrigir o erro de index-off do WordPress é bem simples. Então, ao acessar o site, ele mostra a mensagem de index-off e o que, que a gente precisa fazer é simplesmente acessar o gerenciador de arquivos da nossa hospedagem. Então, caso você não saiba como fazer isso, basta estar assistindo o tutorial aí na descrição que ensina como acessar o gerenciador. E após acessar o gerenciador, nós vamos ter que acessar a pasta onde estão tá os arquivos do WordPress. Então, caso o seu WordPress esteja instalado num domínio adicional ou subdomínio, basta entrar na pasta com o nome do domínio adicional ou subdomínio. Porém, aqui no meu caso o WordPress está instalado no domínio principal. Então, por isso, eu vou ter que acessar a pasta com o nome de Public html Então, basta acessar a pasta do domínio. E na pasta seguinte vai estar todo o script do meu WordPress. Então, aqui mostra o meu WordPress corretamente. E para a gente corrigir esse erro, a gente simplesmente vai ter que criar o arquivo de index.php, que é o arquivo padrão para o WordPress rodar. Então, para isso, já dentro aqui da pasta, eu vou vir aqui no canto direito superior, em mais arquivo, clicar nele e vou criar um arquivo com o nome de index.php. Após fazer isso, basta clicar no nome Create New File. E agora ele já criou o arquivo de index.php. Então a mensagem de indexof quer dizer que esse arquivo está em falta. Porém, não basta criar você vai precisar estar tá adicionando o código do WordPress. Então, para isso, vamos selecionar esse arquivo do index.php, clicar com o botão direito e clicar na ferramentazinha edit. Novamente, vamos clicar em edit. E agora ele vai abrir o editor para a gente estar tá colocando um código nesse script. E para colocar o código, eu já deixei esse código separado lá no blog do hostube.net. Então basta estar acessando o link aí na descrição com essa postagem e ele vai ter um script, né, um código pequeno, que é o código padrão do index.php do WordPress. Então basta selecionar tudo, dar um Ctrl C para copiar, vim no arquivo de index.php e dar um CtrlV para colar. Então após fazer isso, você pode vir aqui no lado direito, no botãozinho azul e clicar salvar alterações. Prontinho, feito isso, você já resolveu o erro do index off. Agora se eu voltar no meu site e recarregar a página, ele vai recarregar a página e já abrir seu WordPress funcionando corretamente, como ele estava antes de apresentar o erro de Indexof. Então é isso nesse vídeo você aprendeu como resolver o erro de index off. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like já se inscreve no canal para não perder nenhuma atualização. Nos vemos no próximo vídeo. Tchau!